comida na cama. Tem cozinha, mano. Peguei. É um museu. Peguei, é a bomba. Tem gerador. Parado. Escada do escada. Tá em cima do seu corpo, eu acho. Ó. Olha lá, ó. Morreu. É um. É escada. Biaulinho God! Eu não sabia que não foi na pegada. Tem na escada. Meu Deus, na cama. No momento que eu pulei a janela, ele tirou do jogo. Bota aciona NPC. 5 segundos. Peguei bomba comigo. Ah, tá com cara, tô vendo, explotado. Peguei de novo. Tá indo pra porta do banheiro. Explotado. Nossa. Tem mais. Tá lá. Esse cara tirou a cozinha também. Peguei uma lei. Boa. E muito troféu. Tem embaixo. Ok. Tá lá, tá miado. Beleza, 20 segundos, velho. Tem um bomb. Só tem uma da bomba. Vai, aqui sem terminar, né? Tá. Peguei a volta? Boa. Tô perguntando pra terra. Bata. Double dart. Bora! Tá em cima. Tá em cima. Tá em cima. Tá em cima. Tá. É sim. Ele também. Ah, roubou meu 4K, velho. É. Peguei um. Tem um aqui comigo. Papel aí. Peguei um. Vem pra. Dá pra ver direito. Não, tô só. Ele tá aqui comigo. Se eu pegar o defeito, eu vou pegar o defeito. Tá lá, claro. 2 segundos, tá? Tá dando rapel banheiro. Que é isso, hein?